look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know, na-na, never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try, try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings. E cafezinho da manhã no capricho pra gente começar, né? De novo aí, voltando pro nosso foco. Hoje eu fiz um omelete de ovo, só temperei com sal, como vocês viram, tá? E vou comer aqui um pouquinho de mamão, cafezinho sem açúcar, e vai ser o meu cafezinho da manhã de hoje, tá bom? Bom dia, bom dia, bom dia, gente! Segunda-feira, nova semana pra gente começar, pra gente voltar, pra gente correr atrás, sabe? E é assim mesmo, estamos aqui hoje pra gente, juntamente com uma alimentação saudável, exercício físico, voltar pro nosso foco, né? Esse feriadão de carnaval aí, vocês puderam acompanhar que eu fui pro sítio dos meus pais. Fiz estripulia demais, aproveitei muito com a minha família, comi muita coisa boa, ri bastante. Foi muito gostoso meu final de semana. Só que, infelizmente, me deu intoxicação alimentar por conta de um queijo, gente. Foi um queijo, a gente descobriu. Foi um queijo que tava ácido, né? Ele tava passado e a gente não viu, fez pão de queijo com ele, como assou, não ficou com gosto, a gente acabou comendo, mas depois a gente viu que o queijo estava o quê? Passado. E aí me deu intoxicação alimentar, fiquei bem mal, então eu fiquei 2 dias de cama, bem ruim mesmo, quem me segue lá no Instagram viu. Mas graças a Deus já estou melhor, então hoje estou voltando para minhas comidinhas saudáveis, porque final de semana também fiz muita coisa gostosa aqui em casa, fiz bolo de cenoura com calda, fiz um almoço caprichado. Mas não me arrependo, né? Vocês viram aí como que eu penso sobre a minha visão do emagrecimento. Eu não me privo de nada, eu não deixo de fazer nada por conta de peso e nem nada, porque depois a gente corre atrás e a vida é um equilíbrio, tá? Então é assim que eu vivo mesmo intensamente, tá? Então vocês viram aí que meu peso aumentou um pouquinho. Com certeza, por causa dos dias que eu comi bastante, então eu tô mega inchada. Mas agora a gente volta pra uma alimentação super saudável, pratica atividade física. Vocês viram que eu levantei, fiz o meu LPF, tomei um cafezinho muito gostoso e bem saudável também. Vou tentar essa semana. Linda. Tá maravilhosa, tá? Esse negócio aqui de coelhinho. A calça de coelho. Rasgada, né? Sabe por que tá rasgada aí? Porque delas brincaram, a sua irmã foi... Porque olha só, gente, elas compartilham roupa de vez em quando. Maria usou essa roupa lá no sítio e ajoelhou lá naquela escadinha da vovó. E aí desfiou a calça. Desfiou. Né? Isso. Agora vai lá arrumar seu cabelinho, coloca uma tiara, tá? E com essa blusa bem linda pra combinar com as oleirinhas. Você tá maravilhosa, tá bom?
Agora coloca uma tiara no seu cabelo. Depois, quando eu acabar, eu vou mostrar vocês como que ficou. Então tá. Tá bom, então. Muito linda, né? Mas enfim, gente, vocês viram aí que eu tô um pouquinho inchada, então essa semana a gente vai pegar uma alimentação mais sequinha. Então eu vou evitar o pão, né? Vou evitar bolo, vou evitar essas coisas. Vou tentar comer o mais natural possível, tá? Evitar arroz branco, pra gente dar uma secadinha, uma desinchada legal, tá? Ai, meu Deus, essa daqui só queima. Vovó, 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 vovó. Hoje é dia de faxina, então agora eu vou começar a minha lida, que eu tenho muita coisa pra fazer, sabe? Não sei nem por onde começar, mas eu vou começar. Então, vocês estão comigo? Bora pra mais uma semana juntas, uma se inspirando na outra aí e dando tudo certo, tá bom? Agora, vou parar de falar e vou começar a faxinar essa casa, que tem muita coisa pra mim fazer, tá bom? Bom, gente, pausa na faxina pro almoço, tô morrendo de fome. Coloquei aqui saladinha de alface, bastante salada, por sinal. Aí coloquei aqui 3 colheres de sopa de maionese. Aqui tem batata, cenoura, tomate, milho, cebola, um pouquinho de maionese. Aqui tem duas coxinhas, sabe, da asa, refogadinha no alho e na cebola. E aqui tem o falso feijão tropeiro que eu falo com vocês, né? Que é basicamente o feijão com farinha de mandioca, só não tem os acompanhamentos do tropeiro, que é torresmo, linguiça e tal, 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 tá bom? Então agora, bora almoçar! Bom, gente, lanche da tarde. Tô lanchando um pouco tarde porque, gente, sério, o dia tá sendo pequeno pro tanto de coisa que eu tenho que fazer. Aí eu fiz uma panqueca de banana, tá? Uma colher de aveia, uma banana prata, um pouquinho de cacau e um ovo, tá? Aí coloquei na frigideira, vira de um lado, vira de outro. Sal, não. Não. E cafezinho sem açúcar, tá bom? Hora da janta, gente, confesso que eu tô faminto. O treino de hoje foi pau, eu fiz o treino completo. Não tô sentindo mais, porque tô sentindo sim, porque eu tô sentindo é muita dor nos meus músculos, tá tudo doendo, que eu fiquei uma semana sem treinar, gente, né? Eu fui pro sítio, voltei do sítio passando mal, acabei não treinando, então agora vamos voltar pra rotina, né? Então, ó, minha jantinha de hoje, 2 ovos, que eu fiz no azeite, 2 colheres daquele feijãozinho que eu falo com vocês, que é o falso tropeiro, e 2 também colheres de maionese, tá? Vai ser a minha jantinha. Bom, gente, terça-feira por aqui, vou tomar o mesmo cafezinho de ontem, ó, omelete, mamãozinho e café sem açúcar, tá bom? Agora sim, bom dia, né, gente? Levantei na correria, fiz um LPF, e aí já preparei o café da manhã, as meninas estavam com muita fome, aí elas não queriam nem esperar. E aí eu acabei preparando meu café e já acabei tomando também, tá? Aí agora eu tô aqui no banheiro, vim trocar, tirar o meu pijama. Que inclusive, gente, tem que comprar pijamas. Meus pijamas estão enormes. Olha isso aqui. Aí eu tenho que ficar dando nó pra, né, não ficar aparecendo os peitos. Então eu vou ter que comprar pijama. Hoje eu vou ter que ir na rua, talvez eu olhe isso pra mim. Mas enfim, eu vim aqui no banheiro, vou trocar roupa agora e vou colocar a minha cinta, tá? Vocês estão perguntando se eu tô usando? Eu tô sim, gente. Todos os dias. Deixa eu pegar o gel redutor, aí eu já passo, ó, passo o gel redutor e coloco a minha cinta, tá? E pra quem pergunta como que faz pra adquirir a cinta, gente, que eu uso, que é uma cinta redutora, não é modeladora, ela é redutora, ela ajuda a reduzir as medidas e, claro, deixar sua cintura mais fina, né? Modelar o corpo pra ele ficar bem bonito. Eu sempre deixo na descrição o link pra vocês. Clicando no link, vai direto pro site onde você pode adquirir a tua cinta, tá? E lá tem vários preços, você pode dividir de quantas vezes você quiser pra te ajudar a pagar.
Então fica bem fácil, gente, de comprar, cabe no bolso, porque dá pra dividir de várias vezes, tá bom? Então agora é isso, eu vou passar o meu gelzinho, vou colocar minha cinta e vou fazer o serviço da casa, porque hoje à tarde eu tenho que sair, eu vou comprar material da Maria Clara, vou ver algumas coisinhas que eu também tô precisando lá no centro, e então é isso, tá bom? Então agora partiu colocar a cinta e fazer os afazeres da nossa terça-feira. Inclusive, estou com os músculos todos doloridos. Minha perna, gente, tá doendo demais. Porque o treino ontem foi com tonificação das pernas. Então, pegou bastante, sabe? Mas que bom que eu fiz e vamos voltar aí às nossas rotinas de exercício. Eu não quero parar, porque me faz muito, muito bem. Então é isso, gente. Deixa eu fazer minhas coisinhas aqui, senão amanhã passa e eu não consigo fazer nada daquilo que eu tenho que fazer, né? Bom, gente, comecei a fazer o meu almoço aqui, ó. Aí já fiz aqui feijãozinho. Arroz pra família, porque como eu disse, eu vou evitar comer esses dias, né? Pra dar uma desinchada. E aqui tem batatinha que eu tô fazendo pra mim no caldinho de frango. Aquele franguinho que eu fiz ontem, o caldinho dele sobrou. Aí eu vou fazer uma batatinha. E agora eu vou fazer uma abobrinha aqui com pimentão. E eu sei que vocês gostam muito de ver como que eu faço, né? Os meus legumes. Então, ó, coloco aqui a banha de porco. Eu faço a minha comida com banha de porco, vocês sabem, né, gente? Ou você compra ela pronta, assim, ó. Vende em açougue, né? Banha de porco, pelo menos aqui a gente compra assim. Ou você compra o toicinho, frita o toicinho, aí vai dar o torresmo. E aí a gordura que sobrar, você faz a banha do porco, né? Aí eu coloquei aqui então, ó, mais ou menos uma colherinha de banha. Agora eu vou colocar aqui alho amassado, que é aquela pastinha que eu faço, ó. Tem mais ou menos uns 3 dentinhos de alho amassado. Com sal, ó. Aí vou dar uma douradinha nesse alho aqui. Aí aqui eu já piquei, ó, pimentão. Bem pouquinho, gente, ó. O pimentão tá aqui. Como o pimentão é muito forte, eu coloquei menos que a metade, tá? Bem pouquinho mesmo. Aí tirei a semente, piquei ele aqui. E piquei aqui uma abobrinha, ó, tá? Aí é só dourar o alho aqui. Legume não tem segredo de fazer, gente. Se vocês já fizeram a banha de porco, o sabor é incrível, é muito gostoso. Comidinha assim, natural, né? É tudo de bom, gente, ó. Ó, o alho já dourou aqui, tá vendo? Aí agora a gente vai colocar a abobrinha. E aí aqui junto já vou colocar o pimentão, ó. Aí agora é só deixar refogar, gente, não coloca água. Como eu sempre falo com vocês, a abobrinha solta muita água. Então se você colocar água, ela vai ficar uma abobrinha murcha, mole e sem sabor. Então vai deixando ela refogar aqui, ó. Vai sempre olhando, mexendo, que ela vai soltar a sua própria água. Se caso começar a agarrar no fundo, você experimentar e ela ainda estiver durinha, aí você pinga um pouquinho de água, pinga mesmo, tá? Então agora eu vou tampar e vou deixar ela refogar aqui, ó. Prontinho, gente, aqui está o nosso almoço, ó, batatinha ensopada, saladinha, fiz um ovo cozido e abobrinha com o pimentão que eu fiz pra vocês, ó, vocês viram, né? Então é isso, gente, esse é o meu almocinho de hoje. Ó, gente, acabei de almoçar, peguei aqui algumas lasquinhas de manga, ainda tá um pouquinho verde, mas eu tô morrendo de vontade de comer. Então eu peguei, vai ser minha sobremesa aqui pós-almoço, tá? E, gente, deixa eu falar com vocês, só façam aquela abobrinha com pimentão... Vocês vão amar, não tem nada melhor, fica tão delicioso, tão saboroso. E eu não coloquei nem um pinguinho de água, deixei cozinhar só na água que saiu da abobrinha, tá? E ficou assim, perfeito. Agora eu vou comer minha manga, porque agora depois do almoço eu tenho que sair. Então essa vai ser minha sobremesinha de hoje, tá? Ai, gente, cheguei agora, eu tô tão cansada. Fiz aqui uma veioca de pasta de amendoim, tá? Com banana e cafezinho preto. Como eu disse pra vocês na hora do almoço, hoje eu fui comprar os materiais escolares da Maria. E aí ficou faltando um bambolê. Gente, eu andei todas as lojas de Barbacena pra encontrar um bambolê e não achei. Acabou todos. Aí já vai chegar semana que vem. Toda loja que eu chegava, vai chegar semana que vem. Mas eu andei tanto. Minha cabeça tá estourando. Vou tomar esse cafezinho, vou tomar um remédio, um analgésico. Porque tá doendo minhas vistas, tá doendo aqui a sobrancelha. Enfim, tô muito cansada. Vou tentar descansar pra fazer atividade física, mas não sei se vai dar pra fazer hoje, porque hoje tem, né, toda terça eu já falei com vocês que tem aquele trabalho na minha igreja, e eu tenho que descansar um pouquinho, gente, são 5 e pouquinha,
eu tenho que estar lá 7 horas, então assim, eu tô mega cansada de verdade. E eu andei muito, as minhas pernas estão doendo tanto, mas enfim, ó. Eu comi meu velquinho, melhor lanche da vida. Comi meu cafezinho, pra dar uma energia, né? Ai, sério, gente. Que combinação perfeita. É aveioca com pasta de amendoim, bananinha amassada, café sem açúcar. Muito bom. Muito delicioso. Vou acabar de lanchar. Vou pro computador. Como eu saí depois do almoço, não deu pra me fazer nada. Vou trabalhar um pouquinho e ver se eu consigo fazer atividade física. Não prometo. Mas se eu não fizer hoje, gente, tem que respeitar o limite do meu corpo. Eu tô extremamente cansada. Ontem eu fiz uma faxina super pesada, arredei imóvel, limpei até o teto, de verdade. Eu aspirei todo o teto pra tirar teinha de aranha e tal. E mesmo assim eu fiz atividade física, então assim, eu já fiquei extremamente cansada. Aí hoje de manhã eu fiz tudo na correria pra dar tempo de sair depois do almoço. Fui lá no centro, andei que nem uma condenada, como se diz, e cheguei, então tô muito exausta hoje, tá? Então é isso, vou acabar chamando meu cafezinho aqui, meu povo. Bom, gente, tomei meu cafezinho como vocês viram e, como eu disse pra vocês, eu fui no centro, né? E aí eu aproveitei e passei lá nos Correios pra ver se tinha alguma coisa na minha caixinha postal. E tinha alguns recebidos e, gente, chegou um recebido muito maravilhoso que uma empresa me enviou. Olha só, chegou esse detox shake aqui pra mim, ó. Vem o detox e o copinho do shake. É, a empresa, gente, Detox Shake, me enviou esse produto pra me estar experimentando, usando aqui no Diário da Dieta com vocês, tá? Nada mais é, ele é um shake que você pode substituir por alguma refeição do seu dia, tá? Aqui, no caso, eles te aconselham a substituir pelo jantar, tá bom? Eu vou ler aqui pra vocês os ingredientes que ele tem, ele é maravilhoso. Então, ele funciona pra turbinar a queima da gordura, ele acelera esse processo da nossa queima de gordura, né? E como ele tem, gente, whey protein, então ele dá bastante saciedade pra que você possa substituir uma refeição, né? Então, eu vou fazer igual tá falando na embalagem, vou substituir o meu jantar, tá bom? Pra tomar ele. Ele é zero açúcar, olha só, ele tem colágeno, fibras solúveis, whey protein, 13 vitaminas, 11 minerais, não tem açúcar e não contém glúten, tá bom? É esse pote aqui, ó, de 900 gramas. Aí você pode fazer ele com leite desnatado, ou com água, ou com fruta, com o que você gostar aí pra substituir a sua refeição. Como eu sou muito curiosa, eu já abri pra me sentir o cheirinho, pra ver como é que é, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês. É, a textura parece uma aveia, sabe? Um farelinho de aveia, tá? E o cheirinho, gente, é bem de coisa natural, assim, sabe? Ó, cheirinho de farelo, de farinha, assim. Não tem cheirinho específico, não. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó como que é, gente, tá vendo? É como se fosse uma farinha mesmo, tipo um farelinho de aveia, tá? E aí você coloca uma medida dessa daqui, ó, tá? Que tem todo o passo a passo de como fazer. Enfim, gente, eu vou estar usando, tá, esse produto. Depois eu vou falar pra vocês o que eu achei do resultado. Mas eu já adianto que é uma super boa aí, né, pra ajudar a perda de peso, por conta que nós vamos substituir uma refeição, né? E vamos substituir com coisas boas, gente, que tem vitamina, tem minerais, né? E tem whey protein, que dá bastante saciedade. Então eu vou estar tomando esse detox shake por um tempo aí pra experimentar. Mas de qualquer forma, eu sei que vocês vão ter curiosidade de saber, né, o valor direitinho, de quanto que custa o shake e tudo mais. Então eu vou deixar o link aqui na descrição, aonde vai direto pro site, onde você pode estar olhando, vendo direitinho o valor do shake e tudo mais, tá? Mas eu vou experimentar, eu não conheço a marca, eu não conheço o shake, tá? A empresa me enviou pra me experimentar e dar a minha opinião, tá bom? Então mais pra frente eu venho e posso estar fazendo uma resenha pra vocês. Mas no momento eu vou estar usando aí, ó, substituindo o jantar, tá bom? Não vai ser todos os dias. Aí vocês vão me perguntar, por que, Frank, você não vai tomar todos os dias? Por conta dos meus probleminhas nos rins, gente. Como ele tem proteína, como ele tem bastante, eu li aqui atrás dele, ó, ele tem bastante magnésio, ele tem bastante potássio, que são coisas maravilhosas. Porém, quem tem a genética de fabricar pedrinhas, assim como eu,
tem que tomar, mas assim, é, variando, né? Não pode tomar todos os dias, porque senão pode ter uma sobrecarga nos rins, tá bom? Então, mesma coisa do whey protein, gente. Pra quem tem probleminha de rim, gosta de malhar, quer pegar massa muscular, tem que tomar conta com o whey protein, porque como é proteína e o rim, né, se você sobrecarrega a proteína pra ele é ruim, então tem que fazer um cuidado aí, tá? Então eu devo tomar ele um dia sim e um dia não. Não vou tomar todos os dias. Vamos ver como é que vai ser aí no decorrer da semana, tá bom? Mas é esse o recebido de hoje que eu recebi. Vou estar colocando dentro da minha reeducação alimentar. É um aliado a mais pra gente aí que quer perder peso, que quer desinchar. Porque como ele funciona como um detox, ele ajuda, né, a limpar as impurezas do corpo. Então, gente, tudo que é auxiliado à alimentação, a exercício físico e esses complementos que a gente pode ter, é super válido, né? Então eu vou estar usando o detox e aí mais pra frente eu venho pra dar o meu veredito pra vocês. Assim como eu uso a cinta aí, sou apaixonada por ela. Também a garrafinha, né, que eu uso da RV Fit, que deixa a água energizada. Realmente ela é maravilhosa, gente. Ela ajuda sim nas dores, né? Então, assim, só coisas boas pra nossa saúde, tá bom? Então esse foi o recebido, agora eu vou dar uma descansadinha, eu tava lá no computador respondendo alguns e-mails, aí tô até com a cabeça doendo, não tomei o remédio ainda, eu só tomo remédio quando o negócio tá feio, sabe, gente? Então eu vou deixar, se mais tarde não melhorar, aí sim eu tomo remédio, mas agora eu vou lá trabalhar mais um pouquinho no computador, vou dar uma editada no vídeo de amanhã, e é isso, gente, então é isso, bora trabalhar que depois eu ainda tenho que ir pra igreja. Bom, gente, quase na hora do culto, vocês sabem que na terça-feira, culto não, né? Na nossa reunião do nosso trabalho que a gente tem lá. Então eu sempre faço um lanche antes de ir, porque eu vou jantar mais tarde, né? Então eu vou comer uma fatia de melão, já aproveito como meu melãozinho de todos os dias. Pra quem é novo aqui e eu falo sempre que eu tenho que comer melão todos os dias, é por conta do meu tratamento nos rins, tá bom, gente? O melão ajuda a limpar os rins, a filtrar e não deixar ele ter pedrinhas. Então é muito importante pra quem tem problema renal comer o melão diariamente, tá? Indicação do meu médico. E aí eu vou comer minha fatia de melão como um lanchinho e aí quando eu voltar da igreja, aí sim eu vou jantar. Ou se não, hoje eu já vou tomar o shake que eu falei com vocês que eu recebi, tá? E tem uma coisa também, gente, o meu esposo tá tentando emagrecer, vocês sabem, ele tá fazendo reeducação alimentar. E aí ele resolveu que ele quer beber o shake também. Então amanhã pela manhã ele vai se pesar pra ver qual que tá o peso dele atual. E ele vai tomar todos os dias no lugar do jantar durante 30 dias. E aí depois a gente vai ver qual que vai ser o resultado dele tomando o shake, tá? Então aí sim vocês vão ver o resultado comprovadíssimo, porque como eu não vou tomar todos os dias, vocês podem ficar na dúvida, né? Mas ele vai tomar, então a gente vai ver qual é o resultado. Com certeza a gente vai ter uma perca bem grande, né? Porque você substituir o jantar por um shake é uma ótima opção pra quem tá querendo perder uns quilinhos aí. Então eu vou comer meu melão, gente, daqui a pouco me arrumar pra ir pro culto, tá? Bom, gente, cheguei da igreja, agora eu vou fazer o shake aqui, tá? Tô usando, ó, leite desnatado. A medida é 400 ml, tá bom? Então vou colocar 400 ml. Every change.